Nesse vídeo eu vou te mostrar as Ontis V310 ou V310 das Ontis. Ela é uma moto custo moderna que acabou de se estrear aqui no mercado brasileiro e sem dúvida nenhuma ela é a custo mais bonita. É uma moto que ao você bater os olhos não tem comparação com nenhuma custo já conhecida, como por exemplo a sua principal concorrente, a Meteor 350, e com nenhuma outra moto característica do estilo custom. Se pretende comprar uma moto dessa ou qualquer outra moto e ainda não tem um seguro, o canal Regi da Cilindrada tem uma parceria com a corretora de seguros autorizada da Suhai, que dá até 25% de desconto para inscrito aqui no canal. O link vai estar na primeira descrição desse vídeo. Galera, as Ontis 310V tem o mesmo motor das suas irmãs, um motor de 312 centímetros cúbicos, conhecida como 310 cilindradas, um motor com refrigeração líquida, um câmbio de 6 velocidades e ela entrega uma potência máxima de até 35 cavalos, um pouco mais de 35 na verdade, e 3 kg de torque. É uma moto que realmente tem uma arrancada muito boa e tem bastante potência para entregar em velocidades médias. Lembrando que ela já é equipada com embreagem assistida e deslizante, se por acaso você errar uma marcha, botar uma para baixo quando na verdade era para cima, pode ter certeza que a moto não vai dar aquele tranco no pneu traseiro, porque a embreagem deslizante funciona como se fosse um ABS da embreagem, para não travar a roda. Um outro detalhe de segurança que essa moto tem também é controle no painel, um aviso no painel se por acaso a moto furar o pneu. Você não vai perceber quando realmente a moto já está dançando na pista. Vem um aviso ali no painel e você vê que a pressão do pneu baixou, você já pode encostar e procurar as providências. Ela entrega também ABS de 2 canais nas 2 rodas e seus pneus são pneus esportivos, os mesmos que se pode usar em motos naked ou até mesmo moto esportiva carenada. Na medida de 160 na traseira e um 110 na dianteira, pneus bastante robustos. Além disso tudo, a moto é bastante moderna, com chave presencial, você não precisa de enfiar a chave para ligar a moto, basta estar com a chave no braço, porque ela vem em forma de relógio, e a moto já vai estar pegando quando você dá a partida no botão. O painel dessa moto é o mais completo que se tem na categoria, não tem nenhuma moto abaixo de 400 cilindradas no mercado brasileiro com um painel tão completo como essas 3 motos das Ontis. Além de ser uma tela blackout do tipo flutuante. Como destaque, tem a conectividade com o seu celular e todas as informações necessárias aparecem ali naquela tela multicolorida. A postura do piloto dessa moto, galera, fica bem sentado, confortável, com as pernas levemente para frente e a posição das mãos no guidão fica bastante ereta. O conforto é garantido para quem comanda, para quem conduz essa moto. Já para quem vai no garupa, não é muito confortável porque o espaço do banco é um pouco limitado, porém, ela tem ali um protetor de lombar para o carona não sair pelo fundo da moto. A V310, sem dúvida nenhuma, é única no mercado brasileiro. Por enquanto, está sendo vendida apenas no estado de São Paulo, mas dentro de em breve estará também em outras capitais no mercado brasileiro e pode chegar até a sua cidade. O preço inicial dessa moto está saindo aí por R$28 mil. Ela com certeza vai estar abaixo dos 30 mil aqui nas lojas, pelo menos inicialmente, vamos torcer para que ela não aumente esse preço. E se você mandar um Pix para mim aí, quem sabe ainda essa semana eu vou lá na cidade de Jundiaí comprar uma para mim e deixar aqui no canal para você ver, beleza? Brincadeiras à parte, realmente eu compraria sim essa moto com toda certeza, sem nenhuma sombra de dúvida. E você compraria também? O que você acha dessa motoca? Deixa aqui nos comentários que a gente quer saber a sua opinião. E se gostou do nosso vídeo, deixa aquele likezão para fortalecer, se inscreva no canal se ainda não for inscrito e ativa o sininho para receber as suas notificações, beleza? Nos siga também nas redes sociais e compartilhe também esse vídeo com os seus amigos. As redes sociais, todas com o nome Regi da Cilindrada. E no mais é isso aí, valeu, é nóis, um abraço e tudo de bom.